Salve, rapaziada, aqui é a Razuko com 2 de Atari e o jogo Lego Senhor dos Anéis. No último vídeo a gente viu aqui o projeto de ferreiro desse martelo de peças aqui. Deixa eu ver como é o nome científico dessa birosca aqui. Martelo de peças de mithril. Ué, falei certinho. Se você ainda não tem esse artefato aqui, esse tesouro, dá uma olhada no último vídeo aí que eu mostrei como é que faz pra encontrar o projeto e como forjar. Certo? Hoje a gente vai precisar dele pra desbloquear aí o nosso Red Brick. O Red Brick detector de mini kits, muito importante. A gente vai precisar vir aqui no mapa. Primeiro deixa eu abrir aqui, ó, que ele não tá nem mostrando. Deixa eu abrir aqui o mapa de pedra aqui. Beleza, agora sim. Abriu alguns lá em cima, lá, ó. E tem um bem aqui, ó. Que não tá aparecendo. Mas eu vou viajar pra lá. Cadê? Deixa eu marcar um próximo aqui, pronto. Vou marcar esse aqui que é mais ou menos perto do lugar. E vamos correndo pra lá. Ah, é bem aqui, ó. Nem precisa de nada. Beleza. Esse é o local. Aqui no mapa, tá vendo? A gente vai botar aqui o personagem do Legolas. Vamos botar ali um bastão pra gente conseguir atravessar. E agora vamos passar pra lá. Opa! Ei! Pronto. Aqui a gente vai precisar de um personagem forte, como o Sauron ou o Berserker. Vou pegar o Sauron aqui que tá mais fácil. Se você não tiver nenhum desses personagens, dá uma olhada no canal aí que tem mostrando como pegar. Vamos puxar isso aqui. Arrancar o portão que vai dar acesso a um lugar meio secreto, tá vendo aqui? Legal, né? Beleza, vamos vir pra cá. Virar aqui à direita. E nesse lugar aqui onde tá a flecha vermelha é o local do nosso mini kit. Vamos trocar ideia com esse carinha. Já ouviu falar do martelo de peças de mithril? Dizem que é uma arma que você pode construir, esmagar os inimigos e o transformar em dinheiro. Eu te mostro algo que pode ajudar a encontrar mini kits se você criar um pra mim. Beleza, aí você desbloqueia a missão na qual ele pede o martelo aí, o martelo de peças, né? No último vídeo eu já mostrei aí como é que faz pra você adquirir, né, o projeto e forjar. Então eu já tenho o martelo prontinho aqui. É só entregar pra ele. Em troca ele vai deixar ali pra gente o nosso Red Brick detector de baús de mini kits. Custa só 50 mil, é muito barato pelo que ele faz pela gente, né? Bom, não basta só comprar, você tem que vir aqui, aperta o Start, vem em Extras e vamos achar aqui, cadê? Buscador de baús de mini kits. Tá, agora que ele tá ligado, a gente vai em qualquer fase que tenha mini kits que a gente ainda não pegou. Essa aqui não pode, porque eu já peguei todos. Por exemplo, aqui. Deixa eu ver uma que tá bem fácil. É, esse aqui eu acho que vai dar. Vamos aqui no modo jogo livre ou no modo história, acho que também funciona. Então, tá lá, ó. Sempre que você tiver numa fase e ele mostrar essas flechinhas, é um indicador de que por aqui tem mini kits, tá vendo? Ó, no caso tem um lá em cima, lá, ó, girando lá, no fundo, você consegue ver ele já daqui e a flechinha indicando onde está o lugar. É muito útil isso aí, muito prático para você encontrar os mini kits. Por mais que você siga aqui o guia aqui no Desde o Atari, dos mini kits mostrando onde está cada um, é sempre bom você ter esse Red Brick aí, que vai te ajudar demais na caça dos mini kits. Valeu, galera? Então tá bom, esse foi aí o Red Brick de hoje.
Fica ligeiro no Desde o Atari. Daqui a pouco a gente volta com mais aventuras na Terra-média. Ah, e lembrando também que se você ainda não é inscrito no canal Desde o Atari, dá uma olhada lá e conheça o nosso conteúdo. Quase 2 mil vídeos. O maior conteúdo de jogos Lego do YouTube. Vai lá, com certeza você vai gostar demais. Valeu, rapaziada. Até o próximo vídeo.